por canto. Não tinha ninguém aqui. Não pode ser. Não pode ser. Desse jeito. Adeildes. Mas ela acabou cavando sua própria cova. Não seja por isso, eu dei sumiço uma vez e vou dar sumiço de novo. Mãe? Ô, minha filha, chegou cedo, hein? Mãe, aconteceu alguma coisa? O que foi, menina? Sei lá, a senhora tá assim, meia aérea. Acontecendo o quê, menina? Pelo amor de Deus, não está acontecendo nada, não. Minha cara é preocupada com o negócio da igreja, o grupo da congregação, eu sozinha pra tudo. Tô ajeitando o grupo de jovens lá na igreja. Cheguei, ó, já tenho até que resolver tanta coisa. Mas a vida que não tem problema, minha filha, não é uma vida boa de ser vivida. Deixa eu te perguntar uma coisa. Gabriela, tu viu ela lá na escola hoje? Como sempre, mãe. Sempre na porta da escola conversando com os colegas. Ela tá lá na porta da escola, não subiu ainda não? Sobe não. Meu Deus, eu queria mandar um recado pra mãe dela. Vai tirar essa roupa, vai organizar, vai botar o arroz no fogo que eu saí, não tive nem tempo de cozinhar nada hoje pra tu comer. Tem uma carne frita aí de ontem. Ângela, minha filha. Oi. Eu vou na igreja que eu esqueci meu remédio da pressão. Eu vou lá buscar, tu cuida das coisas aí, como eu falei, bota um arroz e já tem uma carne frita. Agora tu vai fazer besteira, viu, Anésio? Tu faz as coisas direito. Tu, pelo amor de Deus, tu faz as coisas direito. Tá bom, tchau. Carmo! Ô, Carmo! Oi, homem. Homem do céu, tô aqui toda cheia de dor. Ah, mas eu tô estrupiada. Onde tem osso tá doendo. Não sei o que tá acontecendo, não. Sei lá, tava limpando a casa, minha coluna travou. Deus, mas deitei ali. Corre lá na casa de comadre Madalena, fala com ela pra ela vir aqui, pra ela me ajudar, pelo amor de Deus. Madalena! Ô tio, mãe, eu vou pra igreja, não voltou ainda não. Ô minha filha, quando ela chegar, fala com ela pra ela em casa, que Carmen tá sentindo dor. Fala com ela, viu? Viu, pronto, eu falo. Ladeira, acho melhor a senhora nem sentar, viu, mãe? O que foi, menina? Tia Osmar esteve aqui e disse que tia Carmen tá por lá, meio adoentada. Mandou a senhora ir lá. Carmen adoentada? Tia Osmar vem aqui que horas? Nem instante, saiu daqui nem instante. Tu falou pra ele que eu fui na igreja buscar meu remédio de pressão? Falei. Oh, meu Deus. Mas de Carmen doente? Carmen não é de adoecer assim? Oh, meu Deus. Tu vai cuidando das coisas, continua cuidando que eu vou lá, viu? Meu Deus. Entendeu? Agora deixa eu te explicar uma coisa. As coisas acontecendo aos poucos, entendeu? Vai acontecer tudo direitinho. Já começou a fazer efeito.